sol, hoje vai ser quente, né? A hora dessa já tá pegando fogo. Já tá mais ou menos uns 29 graus. Tem umas nuvenzinhas, mas logo logo elas vão se embora, que elas não vão aguentar o sol não. Aí, pessoal, essa é a luta de quem trabalha na roça. Cara no sol. Cara no sol e poeira e espinho. Pessoal, deixa um joinha aí, ó. Se inscreva no canal aí se você não está inscrito. Compartilha o vídeo. Aciona o sininho aí de notificação aí para ser notificado aí quando postar um novo vídeo. E até a próxima. Tchau.